was the night before Christmas. I was closing down for business in my little prison shop. When the bell on the door. Alexa, música Filadélfia. Tocando Streets of Philadelphia, single edit e outras músicas similares no Amazon Music. Alexa, volume 5. Jingled once more, and then time almost came to a stop. But somehow I knew, and maybe so did you, that everything would change from now on. Yes, from this Christmas on, from this Christmas on, from que graças a Deus está tudo bem. Gente, chuva. Desde ontem que está aquela chuva maravilhosa por aqui. Hoje é véspera de Natal. Como vocês viram aí, já comecei a arrumar, né, os quartos aqui de casa. Trocando os forros aí da cama. Já está aquele cheirinho bem gostoso, né, de caminha posta. Além de fofa, né, assim, clima de Natal. Bem perfumadinha também. E aí, meus amores, para complementar, fechar com chave de ouro aqui nos meus quartos, eu vou estar usando esse perfuminho aqui, ó. É o Aqua, o desodorante de ambiente da Edlimp. Esse aqui tá novinho, ainda tá na caixinha, como vocês estão vendo. Gente, isso aqui é vida na casa da gente. Além de deixar a casa, a cama, as cortinas, os tapetes, tudo cheiroso, perfumado, né? Ele rende bastante, então é um custo-benefício aí top das galáxias pra gente que é dona de casa. Aí hoje eu vou estar utilizando esse aqui, que é um cheirinho bem gostoso. E lembrando, gente, ó, ele vem 400 ml, então, ó, dura muito tempo, porque a gente borrifa bem pouco e já fica, ó, bem perfumado, bem delícia. E lembrando, pessoal, que ele, fora essa fragrância aqui, tem outras. Tem a lavanda, tem o agreste, tem o glamour também, que é um cheiro, assim, bem romântico, bem um pouquinho adocicado, muito perfumadinho. E agora é só ser feliz, né? Bora colocar eles aqui na cama. Decorating.
Prontinho, pessoal. Viram? Já montei aqui uma caminha no quarto do meu filho, Gabriel. Na verdade, meus amores, eu tava aguardando chegar umas almofadas que eu tinha feito pedido pela internet naquela loja lá do Rosa. Só que é que acontece? Chegou Natal, né, e eu não recebi. Quando eu fui olhar, 24 dias úteis, ou seja, a pessoa compra num ano para chegar no outro, né? Aí eu me virei com o que eu tinha aqui mesmo, mas ficou uma gracinha, não foi? Eu tinha colocado outro vasinho aqui, mas ele tava mais alto, aí eu resolvi colocar esse outro aí, ó, de uma plantinha artificial. Aí coloquei esse paninho vermelho e aí já ficou esse climinha aí, simples, mas natalino. E aqui... E aqui, amores, na cozinha, eu já deixei tudo ok, passei um paninho aí rapidamente, né, porque é aquela manutenção do dia a dia mesmo. O piso também, gente, como chove, né, aí fica, passa pra cá, passa pra lá, aí eu peguei e passei o pano já. Aqui, ó, tirei essas caixas, limpei ali. Eu tinha esse pouquinho aqui, gente, desse negocinho aqui, que agora me deu um branco, mas vocês sabem, festão, lembrei. Aí eu coloquei aí no pezinho dessa árvore. E aí a cozinha aqui, a copa já ficou no jeito. Aí, pessoal, os produtos que eu usei pra passar o pano foi esse aqui, ó. Tá só um pinguinho, o Orquídea Rária, é de limpo desinfetante. Esse aí, o desodorante de ambiente, é de limpo que eu mostrei também. E o multiuso foi onde eu limpei aqui a mesa. Acho que eu nem gravei pra vocês, mas eu passei um paninho úmido. Essa bolsa aqui, gente, foi meu filho que trouxe, tá? Da empresa que ele trabalha. E aí eu tinha deixado ela aqui pra terminar de secar, porque ali fora chovendo, né? Porque aí ele trouxe essa bolsa aqui, ela é uma bolsa térmica. Ano passado, ó, da Seara, foi um frango, que eu vou preparar ele daqui a pouco pra nossa ceia de Natal. E aí eu lavei, tinha sujado um pouquinho, né? É, aí eu lavei, já tá terminando de secar, daqui a pouco eu já coloco ela no lugar. E aí a copa já, graças a Deus, já tá tudo ok, a casa também. Eu vou fazer só o seguinte, minha gente, eu vou tirar esse arranjo aqui, ó, que ele é baixinho, de Natal, vou colocar ali na mesa da sala de janta, e o da sala de janta eu vou trazer pra cá. Porque aí quando for mais tarde, aqui eu vou colocar as comidas pra gente se servir à noite. Então as comidas eu deixo nessa mesa. E na mesa ali da sala de jantar, eu vou fazer uma mesinha posta. Então, esse aqui mais baixinho, eu acredito que vai ficar melhor. E olha o tanto, minha gente, que ficou bonito, tá vendo? Said, let me tell you everything I've seen, the friends I've made, and then you tell me how you've been. Prontinho, minha gente, parece que ficou, foi mais bonita assim, viu? Esse aí baixinho aqui na sala de janta ficou tão bonito. E aí mais tarde, quando eu fizer a mesinha posta, gente, aqui natalina, aí eu vou partilhando com vocês, tá bom? Caso já esteja gostando aqui de me acompanhar, né, de ver como vai ser a nossa ceia de Natal, já clica no gostei, tá bom? Pós-almoço, meus amores, por aqui. Aí eu peguei, já fiz uma comidinha para poder a gente comer, almoçar. Dei uma adiantada, gente, em muitas coisas aqui, porque vai ter muita comida, né? E eu sozinha, aí eu dei uma boa adiantada já para facilitar para vocês, tá bom? Aí eu quero começar, gente, colocando logo o frango, né, ali no forno, porque demora bastante. Aqui enquanto ele vai assando, aí eu vou preparando outras coisas, porque aí já vai na praticidade, né? Mas antes, minha gente, eu quero indicar aqui para vocês um canal top das galáxias, da minha amiga Camila Góes. Um cheiro, viu, minha linda, pra você. Ela é uma fofa, tá, gente? E o canal dela é relacionado ao meu também. Ela é mãe, dona de casa, ela tem dois filhos que são tão fofos.
dois filhos pequenos e ela arruma a casa, ela faz crochê, gente. Pensa que a bichinha é um capricho em pessoa. E aí é aquele canal, gente, que a gente se anima, que a gente se alegra. Ela pode estar, ó, com a maior dificuldade da vida, mas ela dá um bom dia tão lindo pra gente, que aí a gente já se anima, acredita? Eu vou deixar linkado aqui abaixo o canal dela pra vocês irem lá, tá bom? Quando terminar esse vídeo, já clica aqui embaixo, vai lá conhecer o canal dela, fazer um tour aí, tá bom? A casa dela é uma graça, gente. Pensa na mulher guerreira, uma amiga muito guerreira, que eu vim indicar aqui com todo o coração pra vocês irem lá fazer parte também do cantinho dela, tá bom? Aproveita e já diz, olha Camila, vim aqui através da minha amiga Galega Barreiros, que eu vou amar e eu tenho certeza que ela também, tá bom? Ó, meus amores, aqui foi o frango que meu filho recebeu da empresa que ele trabalha. E aí eu já fiz igual tá dizendo na embalagem. É, passei um pouquinho de margarina aqui. Eu e meu galego, ó, amarramos aqui as pernas. Aqui é palito, tá? Eu prendi aqui as asas no frango. E aí coloquei só um pinguinho de óleo. Aí eu vou, o forno já tá pré-aquecendo. Vou colocar papel alumínio. Aí eu vou deixar um bom tempo ele assim com papel alumínio e depois eu asso ele, termino de assar sem o papel. Isso aqui demora bastante, é por isso que eu tenho que colocar bem antes. E aí, pessoal, o frango já é um tempo depois, tá? Ele já tá quase pronto. E aí eu quero colocar também essa carne aqui, ó, que ela já comprei ela temperadinha. É essa aqui, ó. Essa é uma carne suína, tá vendo? É alcatra temperado. Gente, pensa numa carne deliciosa que é. E ela é bem grande, tá vendo? Que eu vou aproveitar, gente, e vou fazer bastante comida, carne também. A gente vê assim, ó, mas isso rende tanto, gente, que ela tá bem maciça. E aí já fica pro dia seguinte também. E aí, gente, eu vou fazer igual o frango. Eu vou colocar um papel alumínio aqui, porque aí dá uma boa cozinhada, né? Aí depois eu tiro e deixo assando até dourar também. Ó, meus amores, a nossa sobremesa vai ser uma sobremesa assim que todo mundo ama aqui em casa, então tipo, não tem erro. Vou fazer uma delícia de abacaxi. E aí, como eu falei pra vocês, gente, eu já deixei ela bem adiantada, porque senão não vai dar pra mostrar tudo, né, a vocês. Mas aqui é o doce, ó, do abacaxi. Eu vou colocar nessa taça aqui pra ficar mais bonitinho. Normalmente eu faço sempre naquelas travessas quadradas, né? E a montagem, a mosca já começa a rodear e ainda que tá chovendo. E a montagem, meus amores, é a gosto, né? Então vou montando aqui e aí vocês vão vendo. Aí, gente, eu coloquei esse pouquinho de abacaxi no meio, só que ele fica descendo porque tá mole ainda. Eu vou levar na geladeira, gente, quando ele estiver bem durinho, aí eu faço uma decoração aqui a mais, tá? Arrozinho à grega já prontinho aqui, pessoal. Eu tô fazendo, gente, aí depois é que eu coloco umas travessas pra colocar lá na mesa, sabe? Eu não coloquei, gente, milho verde aqui, porque tenho certeza que tem muito arroz aqui e ainda vai ter arroz de forno. Aí vai sobrar para amanhã. Aí com o milho corre o risco de azedar. Mas tá bem perfumado aqui, ó, bem bonito nosso arroz. Gente, fazendo aqui uma farofinha. Mas é só mostrando assim um steak pra vocês, tá? Farofinha de milho. Essa aqui já é aquela pronta, mas aí eu coloquei bacon, alho, cebola. Coloquei linguiça também. Ó,
Que bonita que tá, viu? E quem aí ama abacaxi na farofa, gente, fica uma delícia. I'm on my way, yeah. Yes, I'm on my way, yeah, yeah, yeah. I'm on my way, yeah, yeah, yeah. I'm on my way, yeah, yeah. Ó, amores, maionese pronta. Coloquei chuchu, beterraba, batatinha, cenoura. Aí coloquei um pouquinho de coentro, como vocês viram, azeitona e a maionese. E aí a gente pode servir ela tanto assim como também geladinha. Arroz de forno pronto, meus amores, só faltando ir pro forno para gratinar. E aqui, gente, eu vou fazer uma travessinha com um pouquinho de bacalhau. Aqui eu untei com um pouquinho de azeite. E aqui, ó, eu fiz o purê, aí eu coloquei bastante creme de leite, viu? Eu vou colocar uma quantidade aqui. E aqui, gente, tem bacalhau, eu refoguei ele, coloquei bastante tempero, azeitona, ervilha, tomate, pimentão. Ficou bem temperadinho. Coloquei creme de leite também. It was the night. Aí, gente, eu vou colocar, ó, colheradas de requeijão. Closing down for business in my little prison. Ó, meus amores, aí eu finalizei aqui com bastante mussarela, tá vendo? E aí agora é só levar no forno pra gratinar o queijo. Aí, gente, enquanto o macarrão vai cozinhando, eu vou colocar queijo, vou colocar esses frios aqui e esse salgadinho ali. When the bell on the door jingled once more, and then time almost came. Ó, minha gente, como ficou, tá vendo? Ficou uma gracinha. Coloquei uva no meio. Ó, que lindo. Aí, quando for na hora, ó, aí eu vou repondo mais, né? Se for acabando, a gente vai colocando mais. E aqui eu coloco uns palitinhos pra pessoa se servir. Star, but somehow I knew, and maybe so did you, that everything would change. Ó, gente, que linda ficou. Aí ainda ficou essa fruta aqui, ó, que não coube. Ó como ficou bonito. Aí é tudo natural. Ficou tão bonito, não foi? É só pegar, já tá higienizado, é só pegar mais tarde e se servir. Ó, amores, aqui eu fiz o molho do macarrão, tá vendo? Fiz o macarrão, o molho vermelho, melhor dizendo. E aqui eu vou colocar um pouquinho, ó, de presunto em cubos. E aí, gente, o macarrão, eu cozinhei um pacote de macarrão penne. Yes, from this Christmas on. From this Christmas on. From this Christmas on. It's... Pronto, gente, colocar um pouquinho de orégano. Eu coloquei um pouquinho de orégano também no bacalhau, tá, gente? Só sutil assim, sabe? Pra dar um toque, um saborzinho. E é só levar no forno para esse queijo derreter agora. Prontinho, minha gente, já anoiteceu, já terminei ali as comidas, deixei a cozinha, copo, tudo limpinho. Aproveitei, ó, fiz essa mesinha posta aqui de 6 lugares. Olha como ficou uma gracinha. Ali a sala, ó, todo em clima de Natal, com a bênção de Jesus.
Então, pessoal, como vocês viram, bem simplesinha, até porque eu não sei muito montar esse tipo de mesa, sabe? Eu vou colocando o que eu tenho em casa mesmo, aí eu coloquei esse suplá aqui. Vocês gostaram? E aí coloquei esse prato branco, ó. Eu tinha comprado esses enfeitinhos aqui, gente, de colocar no guardanapo, ó, em clima de Natal. Ó como ficou uma gracinha. Coloquei uma taça vermelha para champanhe e outra para refri. We forgot what you came for. And in the coffee shop just next door, we talk for hours on end. And somehow we... Ó, amores, e aqui na copa deixei desse jeito, ó. Arrastei o vaso ali da mesa pra ali do lado. E aí eu coloquei os refrigerantes aqui, ó, do lado. Aqui a sobremesa, coloquei as rodelinhas de abacaxi, ó. E ficou desse jeito, meus amores. Aqui essa fruteirinha, igual eu mostrei pra vocês, de fruta natural, é só pegar e comer. Aqui, ó, a maionese. Vindo pra cá o arrozinho de forno. O nosso bacalhau, vai vendo quantas delícias. Aqui o macarrão de forno, ó. E aqui o arrozinho à grega. Aí aqui, meus amores, o nosso frango da Seara, ó que delícia, deixei ele bem tostadinho, igual a gente ama. Aqui a nossa farofinha e aqui a carne, né, a carne suína. E aí eu coloquei farofa do lado, aí coloquei pêssego, minha gente, que é uma delícia também pra comer com a farofa, com a comidinha. E essa vai ser a nossa ceia de Natal, minha gente. Aí eu peguei e coloquei pratos aqui, ó, vou até colocar garfo e faca. Mais copos também, porque aí dependendo das pessoas que vier, essa mesinha ali só foi mesmo pra simbolizar, tá bom? Porque aí não dá pra todo mundo, é muita gente, né? E é isso, meus amores, eu espero de todo o meu coração que vocês tenham gostado. Um Feliz Natal aí pra todos vocês, com Jesus presente na vida de vocês, da família de vocês. Não esquece de ir aqui abaixo no link do canal da minha amiga Camila Góes, pra vocês irem lá conhecer o canal dela, chegando por lá, tá bom? Um beijo bem grande, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. That we'd find something true and that everything would change from now on.